Oi gente, tudo bom com vocês? Hoje eu trago esse chá que vai te ajudar a limpar os pulmões e te ajudar a parar de tossir. E o melhor de tudo é com ingredientes simples que com certeza você tem aí na sua casa. Sabe aquela tosse chata que parece não ter jeito? Ou até mesmo bronquite que você já está cansado de tomar de tudo e nada resolve? Pois é, esse chá aqui vai te ajudar a aliviar em pouquíssimo tempo. E para começar o nosso chá ou xarope, temos aqui uma banana. Dê preferência a uma banana bem madurinha. Eu vou descascar ela. Já descasquei e agora eu vou estar amassando essa banana. Aproveite e já vai deixando aí nos comentários de que cidade você está me assistindo. Essa receita está saindo aqui de Bom Jesus da Lapa, Bahia. Deixa aí para mim nos comentários até onde ela tá chegando, eu quero muito saber. Depois de bem amassadinho, o que eu vou estar fazendo? Eu vou estar colocando aqui em uma vasilha e logo em seguida eu vou estar despejando 200 ml de água fervente. Feito isso, eu vou estar misturando muito bem e vou deixar descansar por aproximadamente 15 minutinhos. Depois de 15 minutos você vai coar essa bebida. Essa parte aqui da banana não vamos usar, apenas o líquido, tá pessoal? Depois de coar você vai despejar essa bebida em um copo e logo em seguida você vai estar acrescentando uma colher de sopa de mel. Dê preferência a um mel bom, mel puro, isso é muito importante. Agora é só misturar tudo muito bem e o nosso chá ou xarope já estará pronto. E sim, gente, a banana é ótima para acabar com a tosse. Você vai ver que em poucos minutos você já vai sentir o alívio. A banana ela é rica em vitamina B6, vitamina C, potássio, ferro, fibra. Já o mel, ele ajuda a aliviar a tosse e combater as inflamações. E o ideal é que você tome essa bebida de manhã e à noite. É um remédio natural para limpar os pulmões, ajudar na bronquite. Essa combinação é excelente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!